boa, boa. Tá encaixado, tá encaixado. Vai, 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 vai. Ajeita. Faz o gancho na perna dele, faz o gancho. Isso, isso. Vai preparando o Ezequiel, vai preparando o Ezequiel. Pegada ainda na frente. Faz o gancho na perna dele aí. Isso, atrás do joelho dele aí. Craig Jones. Craig Jones and Andre Sanz, please report to that coordinator number 3. Falta 3 minutos, João. 3 minutos. Vamos.
Vai ajeitando aí que tá na boa, tá na boa. Essa mesmo. Dá um chute no ombro dele. Isso. Meu, meu, meu. Nino Baeni and Edio Branson, you have now been DQ'd. Nino Baeni and Edio Branson, both of you have been disqualified. João, João, falta dois, tá? Not lean on the yellow barricade, thank you. Noel.